nasceram e morreram desde então. Mas alguns lugares não desaparecem. Eles permanecem como cicatrizes na respiração do corpo, após eras que nenhum calendário poderia sustentar. O retorno. A escadaria sem fim mudou incontáveis vezes. Degraus que levavam a céus agora caem em abismos. Caminhos verticais tornaram-se espirais silenciosas. Mas reconhece o ponto antes mesmo de vê-lo. Certas coordenadas jamais se apagam. Elas vivem na tensão do impossível. Ali permanece o principado Tau Celestial, o paradiante do silêncio antigo. Não porque o caminho terminou, mas porque aquele mundo exige testemunho. Ele já esteve ali quando o lugar ainda pertence ao tal. O céu continua doente. Uma abóbada de luz fraturada treme no horizonte. Reflexos mutilados de estrelas mortas, costurados para fingir firmamento. Não há sol, nunca houve. Primeira vez o céu ainda tentava amanhecer. Agora nem isso. A luz apenas permanece suspensa, como um pensamento que perdeu seu motivo. Como eras comprimidas, reclamando da presença do tempo novamente. Montanhas investigas, perdi raízes, rios correm para trás, cidades permanecem vazias, arcadas sustentam apenas o vento. E entre as ruínas, o principado respira. O retorno. E o mundo retorna. Respira o ar do principado,
Poeira de realidades fracassadas percorre os pulmões do mundo. Fragmentos microscópicos de mundos interrompidos ecoam como lembranças que nunca foram vividas. Outros viajantes enlouqueceriam aqui, mas apenas aviso. Memórias falsas surgiriam, identidades dissolveriam como areia no vento do abismo. A própria ideia de eu se tornaria instável, mas conhece esse ar. O Principado ainda tentava sustentar sua rebelião. Entre colunas quebradas uma figura caminha, passos lentos, olhos vazios, movimentos sem vontade. A antivida ainda percorre o Principado, sombras que nunca chegaram a nascer. Permanece em silêncio. Essas criaturas não são inimigas, são consequências. Criar vida sem o tal, algo emergiu do erro, um nascimento incompleto. Seres que caminham sem vontade, observam sem consciência, persistem sem razão. O atravessa a praça antiga e a antivida não reage, não possui centro interior. Adiante, algo permanece enterrado, um fragmento negro na poeira das eras. O reconhece o objeto antes mesmo de vê-lo por completo, um antitesouro. Uma lâmina curta, superfície opaca, o espaço ao redor perde coerência. Lembra da primeira era do Principado, quando essa lâmina foi usada para cortar algo proibido. Não carne, não espírito, mas continuidade causa não a toca. Algumas coisas não merecem sequer rejeição.
Finalmente, a paisagem se abre. Diante de o ergue-se a escadaria, a estrutura que sustenta o título do mundo. Milhares de degraus cruzam-se em ângulos impossíveis. Alguns sobem, outros descem, outros conduzem a lugares que já não existem. Você conhece cada linha dessa arquitetura. Ele caminhou por estes degraus quando ainda havia ordem no caos do principado. Agora a estrutura parece cansada, como se o próprio mundo estivesse perdendo força para sustentar sua própria contradição. No centro da escadaria permanece o trono tal celestial invertido, forjado de leis quebradas, mandamentos revertidos, eixos celestes torcidos contra si mesmo. Uma soberania construída contra a respiração do tal. Observa o trono em silêncio. Ele lembra quem se sentou ali, lembra da ambição daquele ser, lembra da tentativa absurda de construir um domínio onde o tal não fosse necessário. E lembra também do instante em que essa tentativa se tornou ruína eterna. Agora o trono permanece vazio, mas o vazio não é abandono. O vazio é espera. Permanece diante da escadaria. O principado inteiro treme levemente, não em hostilidade nem em reverência, mas como um organismo antigo que reconhece um visitante. O não fala, ele apenas observa. Após infinitas eras, o mundo ainda tenta existir sem o tal. E essa é uma das histórias mais longas da escadaria sem fim. Dá mais um passo, o som ecoa pelas ruínas como um sino distante. E o principado recorda que certos passos não pertencem ao mundo que atravessam. Eles pertencem àquilo que veio antes de todos os mundos.
mulher diante do trono vazio, e o silêncio do principado começa a mover-se. Degraus antigos rangem nas profundezas, como ossos libertando após eras enterradas. Escadaria infinita encorda seu próprio peso. O céu fraturado pulsa novamente, a bobada doente treme como um coração antigo. Reflexos de estrelas mortas vibram na luz quebrada, e o ar do principado torna-se mais denso. Nas cidades vazias, algo desperta. Antitesouros vibram sob a poeira das eras. Lâminas que negam destino, sinos que silenciam leis, espelhos que devoram o futuro. Entre colunas quebradas, líderes de vida movem-se. Sombras caminham entre arcadas antigas. Olhos vazios voltam-se para a escadaria, não por vontade, mas por uma memória que não pertence a ela. Observa o despertar do mundo, sem pressa, sem julgamento, pois ele conhece esse erro antigo. Ele viu o principado nascer contra o Taú. Abrindo os olhos. O principado desperta, não para saudar, mas para provar que ainda pode existir sem a respiração do Taú. Infinita move-se e o mundo prepara sua resposta.
O despertar do principado ecoa pelas ruínas. Degraus deslocam-se nas profundezas, dão escadaria. Cidades vazias respiram poeira de eras esquecidas, e o permanece imóvel diante do trono, enquanto o mundo reorganiza seu silêncio. Entre colunas quebradas, algo começa a formar-se. Não carne, não espírito, Mais uma memória condensada do próprio erro. A poeira das eras gira no ar, e uma figura emerge das ruínas. O guardião das ruínas desperta, filho do fracasso do principado, nascido quando o mundo tentou negar o tal. Seus olhos carregam eras de contradição, e sua voz ecoa como pedra sobre pedra. Ele pronuncia o nome como um eco antigo, como alguém que recorda uma história proibida. Pois quando o principado nasceu, ele já caminhava pelas escadas do mundo. Tu retornas ao lugar do erro, ao trono que tentou negar o céu, ao mundo que ousou existir sem tal, e ainda assim permaneces em silêncio, como se nada aqui fosse surpresa. Eu sou o guardião do antitesouro, o último eco da vontade do antigo soberano, aquele que manteve o principado respirando quando o céu abandonou estas terras, e quando o tal voltou suas costas. O trono ainda possui um dono, a escadaria ainda possui um príncipe, e o mundo ainda guarda a chama da negação, mesmo após infinitas eras de ruína. Observo o guardião sem ira, sem espanto, pois ele sabe que ruínas também aprendem a falar.
Principado. O primeiro diálogo após eras. Finalmente começa. O guardião silencia e a escadaria responde. Degraus antigos deslizam nas profundezas, como placas de eras colidindo sob o mundo. O Principado reorganiza sua própria arquitetura. A abóbada do céu doente pulsa, reflexos e estrelas mortas tremem na luz quebrada. Rios que correm para trás vibram nas margens do tempo, e o ar do Principado torna-se pesado, como se aguardasse um retorno antigo. O trono reage, leis quebradas estremecem em sua estrutura. Mandamentos revertidos voltam a vibrar, e a escadaria inteira curva-se para o centro da contradição. Vão a presença não como carne, não como espírito, mas como soberania condensada. O antigo príncipe do tal invertido retorna, eu permaneço. Mesmo quando os céus abandonam seus tronos, mesmo quando o tal recua de um mundo, o Principado não caiu, ele apenas aguardou. Retorna à escadaria. Mas a escadaria também recorda seu príncipe, pois este mundo foi erguido para negar o tal, e eu sou a vontade que sustenta essa negação. Antitesouros despertam nas ruínas, antivida move-se como uma maré silenciosa. O céu fraturado vibra sobre as cidades vazias, e a escadaria infinita curva-se diante do trono. Após eras incontáveis, o soberano do Principado ergue-se palavamente, e a ruína inteira respira como um império que jamais aceitou sua queda. O príncipe retorna e o mundo inclina-se para
a sua vontade invertida. O príncipe se diante do trono, a escadaria curva-se em reverência. Leis quebradas vibram no ar antigo, e o principado inteiro respira novamente. Como um mundo que recorda seu soberano. Antitesouros despertam nas ruínas, lâminas negras vibram sob a poeira das eras, espelhos devoram fragmentos de destino, sinos silenciam ecos de leis antigas, e o céu fraturado pulsa sobre o império vazio. Antivida move-se entre colunas quebradas, sombras caminham como uma maré silenciosa, olhos vazios voltam-se para o trono, não por devoção, mas por uma força que atravessa o mundo. Observo o príncipe. Algo na presença não está correto. Movimentos que parecem soberania, mas ecos de vontade atravessam o ar, como fios invisíveis movendo uma forma. O príncipe fala, mas a voz carrega outra intenção, como se o mundo inteiro respirasse por trás das palavras, como se o trono fosse apenas um ponto, onde uma vontade mais antiga atravessa a ruína. Então, percebe, a escadaria não obedece ao príncipe. Ela responde a algo além, algo que percorre o céu fraturado, algo que pulsa sob cada antitesouro. O príncipe move-se, mas seus gestos não são dele. Fios invisíveis atravessam sua soberania, e o trono revela sua verdade silenciosa. O príncipe é apenas um títere. A vontade que governa o principado nunca foi vista, nunca falou, nunca precisou de trono. nas profundezas do mundo invertido, algo observa através de tudo.
verdadeiro Senhor do Principado. Ainda não se revelou. Nas vastidões onde o tal ecoa sem forma, ergue-se um salão construído de silêncio. Ali convergem viajantes de incontáveis caminhos, mestres antigos e buscadores de eras esquecidas. As colunas do templo parecem feitas de tempo, e o chão carrega a memória de 1000 passos. Nenhuma espada erguida naquele lugar. Apenas perguntas atravessam. Cada ser presente carrega um caminho. Cada caminho busca um limiar, além do cultivo, além do poder, além da própria existência. Fala de conquistas, fala-se do ponto onde o tal desaparece. Pois todo caminho possui uma margem, e toda margem possui um silêncio. Os antigos dizem que o coração ilumina o caminho, como farol sobre o mar do desconhecido. Mas até mesmo o farol possui limite, e até mesmo a luz possui fronteira, além da última chama. O vento apaga até a memória do viajante. Nesse lugar os nomes se dissolvem, e o próprio destino se torna inseto. Os presentes observam o centro do salão, onde uma plataforma antiga aguarda em silêncio. Nenhuma coroa repousa sobre ela, nenhum trono governa aquele espaço. Apenas o lugar reservado para aquele que fala sobre o coração.
Um velho caminha lentamente. Seus passos parecem atravessar séculos. Ele observa os presentes como quem contempla o horizonte do tal. Então ergue sua mão diante da assembleia. O salão inteiro se cala. Escute! Escutem. Pois hoje falaremos sobre o limite do coração. O velho permanece diante da assembleia, como pedra erguida contra o tempo. Seu olhar percorre os rostos presentes, e cada olhar carrega a fome do caminho. Muitos cruzaram mundos para chegar ali. Muitos deixaram nomes para trás. Todos desejam compreender o limite, onde o tal deixa de responder. O coração é o primeiro farol do cultivador. Ele observa o caminho e dá direção ao passo. Sem o coração não existe busca. Sem busca não existe travessia. Shin é a chama que desperta o viajante, a centelha que recusa permanecer imóvel. Quando o Shin desperta, o caminho começa a respirar. Conhece o vento além do campo, iluminado pelo coração. Existe o espaço onde a luz se dissolve. Esse espaço é chamado mundo. Não é vazio, é o campo onde os nomes deixam de existir. Quando o Shin atravessa o mundo, o coração encontra seu próprio limite. Ali o viajante percebe que o caminho
mais ao coração. O tal continua, mas o coração não consegue segui-lo. O viajante encara o abismo, e o abismo não possui resposta. Nesse instante surge novo limiar. Shimu, ponto onde o coração encontra o vazio e permanece diante dele. Shina observa Mu, Mu envolve Shi. No caminho torna-se silêncio. Além de Shi existe Mu. O velho proclama diante da assembleia: além do coração existe o desconhecido. O salão inteiro absorve aquelas palavras. Permanece diante do vazio. No salão onde o silêncio pesa como montanha, um velho ergue a voz diante dos caminhos do Tao. Seu olhar carrega eras de contemplação, e suas palavras atravessam os céus como lâminas lentas. Shin é o coração que contempla o caminho. Mu é o vazio onde os nomes se dissolvem. Quando o coração atravessa o abismo, ele encontra o campo onde não existe retorno. O farol do coração ilumina o desconhecido, mas o desconhecido não possui margens. Aquele que pisa além da última luz entra no campo onde até a memória se desfaz. Ressonam os ecos do vazio sem rosto, e o sábio levanta sua mão diante da assembleia. Além de Shimu existe além do
do coração existe o silêncio. Além do silêncio existe aquilo que nenhum mestre pode nomear. Os ouvintes sentem o peso das eras. Cada palavra cai como pedra na água imóvel. As doutrinas antigas respiram naquele espaço como serpentes dormindo sob a areia do tempo. Shin observa Mu, Mu engole Shin, e o caminho desaparece no horizonte do nada. Não retorna o limiar onde o mestre abandona o santo, o ponto onde o caminho termina. O velho fecha os olhos e conclui: além do farol existe apenas o desconhecido, e aqueles que pisam ali perdem até o nome do próprio coração. Aparece no abismo e o silêncio responde. Uma gargalhada corta o templo como relâmpago. O ar treme e as palavras do elo se quebram. Os olhos se voltam para a entrada do salão, onde um homem caminha como se nada existisse. Nenhum selo protege aquele lugar, nenhum decreto impede o riso que atravessa o tal. O desconhecido pisa no centro da assembleia, atravessando uma porta aberta. Poucas vezes nesta lei já não há existência. Tanta merda saiu de uma única boca. O silêncio explode em fúria entre os presentes. Um guerreiro para defender a honra. Sua lâmina do espaço diante do estranho, mas o vazio se dá seres do trono. O movimento perde o centro e o guerreiro diante de trono. Keep parenting intention.
enche faz. A Assembleia e observa a queda ridícula. A lâmina treme no chão do templo, mas o homem que estava ali já não se encontra naquele lugar. No centro do salão surge sua presença, como se sempre tivesse estado ali. Quem é você? Pergunta uma voz entre os seres do trono. Sorri como quem atravessa o vento, apenas um garilho. Mas às vezes quando ouvimos tanta merda em um único lugar, a atenção decide caminhar até ele. A fúria cresce entre os presentes, mas algo estranho começa a acontecer. Os olhares voltam-se para o velho palestrante. Ele não demonstra raiva, ao contrário. Seu olhar carrega expectativa. Cada palavra do andarilho é recebida como se fosse revelação. O salão inteiro prende a respiração. Então, andarilho inclina levemente a cabeça e pergunta com voz tranquila: quando você perdeu seu coração, o templo inteiro congela. O templo inteiro congela. O velho expira como quem atravessa uma memória esquecida. Seu olhar encontra o andarilho no centro do salão. A assembleia inteira observa o peso daquele instante. Quando eu pisei na outra margem, responde o velho com voz profunda. O coração dos presentes treme diante da confissão. Existe um limite para o farol do coração. Além dele existe um desconhecido que não possui fim, mas mesmo tendo perdido o coração, eu nunca me desviei completamente. O velho por um longo momento. Você não perdeu seu coração. Você o selou, então esqueceu que o havia selado. O peso dessas palavras atravessa o salão. Como trovão dentro de um templo vazio. O velho tropeça e cai sentado diante de todos. Memórias retornam como maré violenta. O passado rompe as paredes do esquecimento. O velho ergue o olhar com reverência. Professor,
mestre sagrado, agora eu compreendo. Juntar as palmas diante do peito, o silêncio envolve o salão. Quando as mãos se separam, linhas invisíveis atravessam o espaço entre elas, como fios de criação atravessando o vazio. O passo que vocês buscam é o retorno à origem, o ponto onde vocês chegam é o mesmo ponto de onde um dia vieram. Este é o cosmo tal, o círculo sem borda que envolve o que, em certo ponto isso deixa de importar, apenas envolve. O nome do trono, o campo onde o tal retorna a si mesmo. O omnicosmo que o contém se chama o tal destinado a se fundir com Xinã. O coração do tal respirando no vazio. O silêncio não era vazio, era um oceano que não respirava. Planetas suspensos como lâminas de pedra, estrelas presas entre dois instantes. O caminho onde o tempo esqueceu, onde eras não passam, onde o próprio espaço observa. Anken Rassetu, Anken Rassetu, Mikuru Navel Setu. O mar das eras não se move, não corre, não nasce, apenas espera. No horizonte imóvel, galáxias congeladas, civilizações presas entre um sopro e outro. Sente o peso da eternidade parada, como uma montanha feita de memória. O espaço escuta, o vazio aprende, o silêncio se curva. Os passos ecoam, mas o eco não volta, pois o tempo aqui não sabe caminhar. Algo desperta dentro do mar imóvel, não com forma, não com corpo, mas com pensamento. O espaço dobra lentamente como um véu.
ser atravessado. Havelo sete, me curan velo. Em pensamento antigo, olha através das eras, como se universos fossem poeira. A poeira das galáxias não cai. Polimarmas como consciência. Se rompe, não em som, mas em presença, pois alguém atravessou o oceano onde o tempo jamais ousou respirar. O mar imóvel observa, mas agora o silêncio respira. Algo se estende através do espaço, não como forma, não como corpo, mas como pensamento altire. O permanece imóvel como montanha, e o vazio ao redor começa a dobrar. Enveluchar, c'est tout exvelar. O espaço curva como tecido pesado, sendo puxado pela eternidade. أنا سيجت له pensamento, uma presença que nunca nem nós existe. Em hora que observa, ela surge em sua memória. Ao doer antiga por escuta, sem inclinar a cabeça. C'est ouvert, c'est ouvert. Quero ver, man, o pensamento fama e o universo inteiro se curva para os ler. Atravessas eras como se fossem poeira. Tu caminhas onde eternidades permanecem imóveis. A voz não possui direção, não possui origem. É o próprio domínio tesando. Responde com silêncio, pois o silêncio também é uma resposta. Velo Axet, cabelo raio, mar das eras, trêmula, e pela primeira vez.
presença que pesa sobre todas as eras. Enoia evum eternitas, o pensamento que observa o tempo, o olhar que não envelhece, ergue os olhos, sem medo, sem reverência. Ravelo, ravelo, seto velak. Pois até o pensamento eterno um dia encontra algo que pode responder. O avança e o domínio inteiro responde. O mar imóvel das eras treme, não como água, mas como memória. Eras inteiras despertam, como lâminas enterradas no tempo. Envelucar, Setuankvel. O primeiro passo rasga o silêncio, o segundo rasga a eternidade, pois até o pensamento pode ser alcançado. Enoia observa e responde, não com mãos, não com lâminas, mas com eras. Universos nascem, estrelas colidem, civilizações surgem e desaparecem, tudo em um único instante. Velucet, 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 raro Velucet. A própria duração é lançada como arma. Voo não recua. Ele atravessa o universo, nasce ao redor de seu corpo. O universo morre atrás de seus passos. Eras esmagam eras, mas o homem continua avançando. Velucet, Velucet, raro velo, a velo, pois presença não pode ser esmagada por memória. Então o primeiro golpe surge, não contra a matéria, não contra espaço, mas contra apressamento. O punho atravessa o vazio e algo impossível acontece. O domínio racha
Não completamente, mas o suficiente para que o silêncio se quebre. Pela primeira vez desde antes das eras, o pensamento eterno vacila. Velo certo, velo certo, caro um velo e o mar imóvel das eras sabe que a batalha começou. Era escolhido, não como histórias, mas como armas. O universo surgem apenas para morrer. Estrelas nascem apenas para se quebrar. Atravessa un campo de milênios, são lançados lâminas. Anche velho ser, Ravelo Pois a Evon desperta, a duração eterna agora se move como tempestade. Noia não goteia, noia cria. Uma era inteira se ergue, tira de Deus. Império surge, feres marcham, exércitos teimam e então tudo desaparece. Raçando ver, caro ver Ankh, apenas para que outra era se levante imediatamente. Eras esmagam seu sono, civilizações explodem ao redor. Mas ele continua caminhando, não contra reinos, não contra exércitos, contra a própria duração. Velo Ankh-Set, Cavelo Ra. Pois quem caminha com presença não pode ser enterrado por milênios. Então as eras se multiplicam 10, 100 mil. Galáxias inteiras colidem dentro do mesmo instante. O domínio inteiro se curva sob o peso de Aevu. O pensamento eterno lança o tempo como um martelo. Mas o não para, um passo, outro passo e então atravessa uma era inteira como se atravessasse neblina. Ankh Velo Seto velado. Pois algo mais antigo que o tempo, algo mais profundo que eternidades, acabou de entrar no campo da guerra.
eras continuam colidendo. Mas o para, não uma queda, apenas silêncio. O guerreiro observa o oceano de eternidade e compreende anche velho set, anche velho set. Raveluchar não é contra eras que esta batalha deve ser travar. Universos continuam surgindo, civilizações inteiras nascem e desaparecem diante de seus olhos. Evum ruge como tempestade antiga, mas ruja não caminha. Dentro das eras, velho Ankset, velho Ankset, Ravelura. Ele caminha entre elas. O domínio percebe o pensamento eterno, observa pois algo mudou. Não atravessa mais universos, agora os universos atravessam Raro velura. O guerreiro encontrou o ponto onde o tempo não alcança. Então o punho se ergue não contra espaço, não contra a matéria, contra traçamento. O golpe atravessa o silêncio e toca aquilo que jamais havia sido tocado. E noia Anche veluchar, anche veluchar. Se tu veluar, então impossível acontece, uma rachadura. Não no espaço, não no tempo, mas na própria ideia que sustenta eras. O punho de Wu atravessou o pensamento. Velho Ankset, velho Ankset, Harun Velar. E o domínio inteiro sabe que algo eterno acabou de ser ferido. E o domínio inteiro sabe que algo eterno
acabou de ser ferido. A rachadura se abre. Não no céu, não no vazio, mas na eternidade. O pensamento primordial treme e noia evum eternitas. Vacila pela primeira vez desde antes das eras. Ankh Veluset, Ankh Veluset, Ra Veluhar, pois o punho atravessou aquilo que jamais havia sido tocado. O domínio inteiro se dobra, galáxias giram como fragmentos quebrados. O próprio Evo Se contorce, eras explodem. em todas as direções. Raza tu vê, raza tu oh, oh. O pensamento derruba as negócios que o peso do gameplay. Se tão algo impossível acontece, não é luz, não é matéria, eternidade ferida. Um fluxo escuro corre através das eras como sangue antigo. Velu Ankh Set, Velu Ankh Set, Karu Vel. O sangue da eternidade escorre sobre milênios. A entidade responde não com palavras, não com silêncio, mas com fúria. Realidades inteiras se dobram. O próprio domínio tenta esmagar o Ankh Velukhar. Ankh Velukhar, Ankh Velukhar, Setu Velu Ankh. Oh! Mas o guerreiro permanece de pé. Pois agora até mesmo a eternidade sabe que presença não pode ser apagada. O avança novamente, um passo, apenas um. Velu Ankh Set, Velu Ankh Set. E o sangue da eternidade continuou caindo sobre o oceano das eras. Continuou caindo sobre o oceano das eras. Pois agora até mesmo a eternidade sabe que presença não pode ser apagada. Avança novamente, um passo, apenas um. Velu Ankh Set, Velu Ankh Set, Velu Ankh Set. E o sangue da eternidade
retorna, não como o vazio, mas como respiração. O oceano das eras volta a se mover lentamente, como um gigante que desperta após milênios. Anqueluset, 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 Havelukar. O domínio expira pela primeira vez desde a colisão. O sangue da eternidade ainda escorre, não como rio, mas como memória. Fragmentos de eras caem como poeira, galáxias giram, retomando seus caminhos. Velho Anset, velho Anset, Kavelura. O tempo volta a caminhar. Permanece de pé, ferido, mas imóvel. Seu peito sobe e desce, como montanha que respira. Havelukset, Havelukset, Haruvelan, pois até o guerreiro precisa ouvir o silêncio das eras. Enoia evum eternitas, observa não como inimigo destruído, mas como pensamento que agora conhece limite. O domínio inteiro sabe que algo mudou. Anqueluset, Anqueluset, Setuvelan, pois homem atravessou a eternidade. O limpo sangue do canto da boca e observa o mar das eras que agora se move. Um passo atrás, a entidade recua, não por derrota, mas por reconhecimento. Velho Anset, Karunvelan, pois até pensamentos eternos